Mais uma categoria profissional denuncia afrouxamento de medidas de segurança durante a pandemia. Os portuários do Rio de Janeiro não contam com a orientação dos técnicos de segurança do trabalho no turno mais delicado, o da noite. O serviço que antes era dioturno, agora está restrito ao dia, deixando os profissionais que atuam à noite sob risco de acidentes e contaminação. A reportagem é de Viviane Nascimento. A Companhia Docas do Rio de Janeiro, autoridade portuária do Estado, resolveu suspender os plantões ininterruptos dos técnicos de segurança do trabalho. Uma situação que em tempos normais já seria grave, se torna ainda pior diante da crise sanitária mundial, aumentando a exposição dos portuários à contaminação por coronavírus. A autoridade portuária, enquanto a responsável, a fiscalizadora das atividades das operadoras, ela é a responsável por startar os planos de emergência. Então, ela tem que estar na operação 24 horas. Tendo a operação portuária, tem que ter um técnico de segurança do trabalho, tem que ter um engenheiro de segurança do trabalho. Em específico, em relação ao Covid-19, o técnico de segurança fica acompanhando aos trabalhadores a utilização correta das máscaras, a distribuição dos EPIs. Eles têm a obrigação de todos os dias, antes de eu começar a operação, junto com os operadores, obviamente, fazer uma conversa dizendo o risco. Isso está. Pelo menos na autoridade portuária está. Ele tirou. Ele cometeu esse crime. O trabalho dos técnicos foi suspenso no período noturno, justamente aquele com maior propensão a acidentes, com risco para a vida dos profissionais nas áreas operacionais, assim como de contaminação ambiental. Por mais que de noite, geralmente, a atividade é um pouco menor, mas o risco naquela atividade específica, sem dúvida nenhuma, é mais perigoso. E a importância de estarmos lá não. Além dessa, em especial, é a orientação nesse momento. Os portuários, os aeroviários e aeronautas foram os primeiras categorias de trabalhadores que tiveram contato com o vírus, porque esse vírus veio do exterior e veio por navio, veio por avião. Então, nós, portuários, temos contato com a guarda portuária, o pessoal que trabalha na operação portuária, direto com a tripulação, com passageiros, assim como os aeroviários e os aeronautas. De acordo com o sindicato, há pouco controle do número de infectados pela Covid nos portos. Os EPIs precisam ser aprimorados e os técnicos em segurança do trabalho exercem um papel fundamental, tanto na orientação dos portuários quanto na identificação de procedimentos de risco. Na avaliação de Sérgio Gianetto, a razão por trás dessa flexibilização dos protocolos pode ser mais um ataque a atividades fins em órgãos públicos, abrindo caminho para a privatização. Basta notar que a ordem para a suspensão do trabalho noturno dos técnicos partiu da Diretoria de Relações com o Mercado e Investimentos. E a intenção desse governo, de uma forma inusitada, única no mundo, é deixar de ter a autoridade portuária, que é um modelo em que isso, modelo de gestão, e que o Estado esteja presente na fiscalização e na infraestrutura, que é adotado no mundo inteiro, os maiores portos. E aqui eles querem acabar com isso. É uma questão de segurança nacional, é questão de segurança do mercado. É muito séria essa questão dos portos e esse entreguismo que esse governo, Bolsonaro está praticando aqui. Gente, bora fortalecer a TVT? É só clicar em inscrever-se e depois clicar no sininho. Pronto! Assim que pintar notícia nova, você fica sabendo no ato.